Melhor que comprar é comprar com condições de pagamento que cabem no seu bolso. Só a Havan tem mais de 350 mil produtos para você comprar ou presentear. É muita coisa. E com o cartão Havan, você pode parcelar todas as suas compras em até 10 vezes sem entrada e sem juros. Você tem crédito facilitado e compra em qualquer Havan pelo Brasil e no aplicativo também. Além de tudo isso, o ambiente é climatizado e o estacionamento é gratuito. Então aproveita e passa na Havan, aberta das 9 horas da manhã até as 10 da noite. Havan. Tudo num só lugar. Aproveite as ofertas da Havan e curta seu momento de conforto em casa. Nesta semana, cortina rústica Havan 2,60 por 2,30, de R$ 159,90 por 10 vezes de R$ 8,99.